Atenção, esse vídeo não tem intuito de dizer que uma intro é melhor que a outra, é apenas um compilado de intros que eu achei pelo YouTube. Valeu! E se inscreve. Top melhores intros do Gancho Random Foda-se. Parte 2. Parte 2. Jogando Foda-se. Dança, gatinho, dança. Dança, gatinho, dança. Jogando foda-se. Jogando foda-se. Jogando foda-se. Mais um dia, mais um episódio. Jogando foda-se. Jogando foda-se. Salve, rapaziada, como é que vocês estão? Seguinte, provavelmente vocês já viram, né, que o nome do canal trocou, agora é Talco Foda-se, pode crer. E assim, não tô falando nada. Mas quem quiser fazer uma intro, não tô falando nada. Mas quem quiser tá liberado. Só não usem música copyright, porque aí é complicado pra mim, né? YouTube, você sabe como é que é. Mas é isso. Obrigado a todos vocês, valeu e um beijo molhado na nádega de vocês. Até a próxima. E se inscreve.